cápsulas. Eu faço, gente, vai ser muito legal. Eu vou ter que sair com a minha mãe assim, gente. Que coisa mais... Como fala? Desafiadora. Estranho. Desafiadora, gente. Então, bora lá. Vamos comer milho. Tô com fome. Cuidado para não se queimar. Olha essa mulher. Que susto. Achei que o moço não ia estar lá hoje, né, gente? Achei que ele vinha lá pra lá pra lá. Mas, finalmente, né, gente? Que eu tô morrendo de fome. E isso, com certeza, tem na festa junina, né, gente? Que isso é do campo. Então, bora comer, né? Tá quente. Olha, esse milho já tá muito quente na minha boca. Sou da roça. Meu cabelo, gente. Gente, eu já tô com fome, né? Então a gente agora estamos indo para o mercado pra comprar as coisas pra fazer. Arroz doce, arroz doce, arroz doce e arroz doce. Enquanto isso, eu vou colocar esses laços novos que eu comprei. Olha aqui, roxolográfico. Então vamos pôr. Gente, um laço... Um amarrador tá diferente do outro, porque, né? É festa junina, é colorido. Perdi o outro, gente. Quando eu achar, eu volto com vocês, gente. Uma hora depois... Achei o outro, né, gente? Acabei de comprar. Imagina se eu perdesse. Aê, ó. Estou igual a Chiquinha. Pula fogueira, iaia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha, essa fogueira já queimou, meu amor. Melhor olhar pra frente, né, gente? Porque senão eu caio. Pula fogueira, iaia. Pula fogueira, ioiô. Gente,
mas eu sou rica. Ó meu carrão aqui, ó. Mimimi. Só tá faltando uma perna entrar, mas não cabe, gente. Meu carro é bem pequeno, porque eu tive que comprar o mais barato, né, gente? Então vamos lá em busca de mais coisas para comprar. Pede, moleque, porque eu estou com fome. Olha de bonitinho. Meu dente tá doendo. Tem mais um dente pra cair. Gente, tem 3 dentes na minha boca que tem que cair. Meus dentes, se duvidar, caem todos que precisa de uma vez. Que isso aí, produção? Tô com fome. Produção também tá com fome. E quando eu chegar em casa, a gente vai fazer o arroz doce. Opa, gente, tá terminando aqui. Quando a gente for fazer o arroz doce, eu volto a gravar pra vocês. Agora chegou a hora da janta. E para isso temos o cachorro quente. Que tem na festa junina, né, gente? Eu sempre como nas festas juninas cachorro quente. E a bebida é refrigerante. Que em qualquer festa junina tem refrigerante. Eu não sei muito bem se é não. Mas nas festas juninas tem, então é de festa junina, né, gente? Então bora comer, porque eu tô com fome. Eu vivo morrendo de fome, né, gente? Vamos lá comer. Vou deixar aqui. Ó, gente. Orbins. Vontade de comer, mas não pode, né, gente? Caiu tudo no chão, depois a gente pega, né? Que delícia! Eu amo cachorro quente. Como a sobremesa, eu pedi pra minha mãe preparar o arroz doce que tem na festa junina, né? Então vamos comer, depois eu vou escovar os meus dentes e vou dormir, porque amanhã cedinho eu tenho que acordar pra ir pra escola. E amanhã tem prova. Quem tem prova daí também? Eu tenho de matemática, gente. Mas eu acho que eu vou bem. Então, vamos lá. Quem gosta de arroz doce? Eu amo arroz doce. Só que, assim, olhando de longe, eu acho que parece canjica. Mas eu não gosto de canjica. É muito ruim. Canjica, gente, parece dente. Quando a canjica tá pura, parece dente, gente. Quando eu vi, eu pensava que as pessoas arrancaram o dente das pessoas. Opa! Eu sempre faço besteira. Minha cara, gente. Agora foi pra lavar. Uma hora depois. Voltar com o nosso 24 horas. Dá boa noite, Baby Shark. Oh. Dá boa noite, bananinha. Oh. Tchau. Bom dia, galerinha. Já tô pronta pra ir pra escola. E eu vou tomar o meu café da manhã. E eu amo esse tempo de festa junina. Porque tem muitos tipos de bolo. Pro meu café da manhã, eu escolhi o bolo de fubá. Eu amo bolo de fubá, é muito gostoso. E pro lanche, um suco, um bolo de laranja e paçoquinha. É paçoca, né? É paçoca. Eu amo paçoca. Vou dividir com as minhas amigas. Vai que elas gostam. Então, vamos lá comer que eu estou com fome. Desejei sorte pra prova. É de matemática ainda, gente. Já cheguei da escola e agora está na hora do almoço. A última refeição. E pra isso eu escolhi o pastel. Que delícia! E o refrigerante, né, gente? Então, gatinhos e gatinhas, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham.